Já tô com um Corsinha aí, ó. Corsinha aí, esse Corsa é meu na verdade, né? Esse Corsa ele só tá. Ele tá roncando o câmbio aí Depois da terceira. Depois da terceira marcha. Vou mostrar pra vocês o negócio aqui. Já arranquei ele aqui. Olha que filezinho. Ali, ó, tá vendo ali? Tá vendo o bichinho ali? Deixa eu pegar a fenda aqui. Olha lá, ó. Provavelmente é o rolamento. Rolamento do espinhão. Você vai sair de boa aqui. Peraí, com a mão só é 30 livre, hein? Ó, rapaziada, tirei o bichão aqui. O meu não casa aqui, ele não gastou a ponta. Ele não gastou a ponta, mas bagaçou o rolamento lá. E esse rolamento meu é 25. No caso daí, ele é caro, é o mais caro que tem. É 300 pilas esse rolamento aí. E esse câmbio aqui, ele já é bicho, ele vem me incomodando faz tempo já. Isso dali eu vou trocar esse rolamento agora ali. O óleo era novo, tá? O óleo aqui que eu indico usar pra vocês aqui, o óleo aqui é 80W, aquele amarelinho. Não usar o vermelho, porque esse vermelho aí não vale nada, esse óleo. Aqui, ó, a ponta do pinhão tá filé. Eu não sei se de vocês correr, você pode arrancar tudo aí e mandar o cara preencher num torno. O material mais forte que tem aí, cromoníquel, tungstênio. O material mais forte, você fala pra ele preencher. Leva o rolamento junto, né? Mas no caso, o meu aqui eu me salvei, eu vou trocar só o rolamento. Beleza? Um abraço, pessoal.